Oi, gente, eu tô aqui em Verona, na região do Vêneto, na Itália. Tô aqui desde outubro, tô acompanhando essas questões do coronavírus, né? Ontem saiu a decisão mais drástica do governo, que foi a publicação do decreto Resto a Casa, né? Que fica em casa e que cria uma série de sanções para toda a Península Itálica. Antes nós tínhamos restrições apenas nas regiões do norte, né? Algumas províncias, cidades, né? Principalmente na região de Lombardia, onde fica Milão. Mas agora toda a Itália está em quarentena, né? Então quais são as restrições, né? A gente não pode entrar, não pode sair. Existem restrições de circulação só por motivo de trabalho, de emergência. Hoje conversei com um colega de Mantova, ele saiu de casa 5 minutos para ir na farmácia, já foi parado pela polícia que perguntou onde ele ia e aí ele recomendaram para ele voltar para casa, teve que voltar para casa. Então a orientação é ficar em casa, né? Ir para o mercado é apenas para fazer compras e uma pessoa da família, né? Uma pessoa da família. Até agora aqui na minha cidade, em outras a gente não tem dificuldade de abastecimento, né? Logo ontem, quando saiu o decreto, várias pessoas correram aos supermercados para fazer compras, né? Sempre existe aquele medo, mas assim, não se registraram problemas maiores em relação a isso, né? O que eles estão fazendo? Eles estão tentando conter, né, o crescimento contágio, o vírus se multiplica exponencialmente, as UTIs estão lotadas, nós temos problemas gravíssimos aqui no sistema público, que é um sistema público bom, mas que não dá conta de atender todo mundo. Por isso que nós estamos com essa restrição maior, né? O que que a gente faz? A gente fica em casa, a gente toma as devidas precauções, como lavar sempre as mãos, se cuidar, manter distância, não participar de eventos públicos, né? E o mais importante que eu penso é assim, preparar o sistema público, né, de saúde para atender todos os pacientes. Mesmo com o sistema preparado, nós estamos tendo um problema agora. E seguir todas as recomendações da Organização Mundial da Saúde, porque a Itália tem feito isso, mas mesmo assim não tem conseguido. Mas o que é interessante é que o povo italiano está respondendo. Vários artistas têm ido na televisão, fazer apelos para as pessoas ficarem em casa, para ter união, e isso tem sido um diferencial aqui na Itália, né? A gente continua aqui em casa, esperando que até o dia 3 de abril, que é o período desse novo decreto, né, as coisas melhorem para a gente ver como vai ficar. Por enquanto, a situação é essa aqui. É grave, né? E a gente está em casa. Alguns virólogos dizem que é a pior situação que a Itália está vivendo desde a Segunda Guerra Mundial. E, de fato, o que a gente percebe aqui é essa dificuldade. É uma atmosfera de guerra que a gente vive aqui, né? Mas acreditamos que com as medidas tomadas agora, essa semana, será possível melhorar a situação aqui do coronavírus na Itália.